Olá, aqui é Denise Gata e nesse vídeo eu vou mostrar como que eu fiz o arranjo para piano de We Are the Champions do Queen. Então é uma música que é de banda, uma música que tem voz, que tem um refrão muito forte. Vou mostrar como que eu trabalhei os elementos, como que eu desenvolvi esse arranjo e principalmente usando os acordes da música. Eu não fiz nenhuma reharmonização, eu não mudei a harmonia. Então eu vou mostrar como que a gente pode também trabalhar outros elementos que não sejam a harmonia, que não seja a harmonia. Isso porque nem sempre a gente quer mudar a harmonia, ou a gente sabe, ou a gente precisa, enfim, mas quer fazer alguma coisa diferente. Então, esse vídeo eu pretendo mostrar como eu trabalhei todos esses outros elementos. E quais são esses outros elementos? Então, vou falar de textura, vou falar de ritmo, a linha do baixo, também abordar dinâmica, articulação, os acentos e a forma. Lembrando que é um arranjo mais simplificado, que não tem um nível de dificuldade assim muito grande, técnico, mas que eu procuro, mesmo assim, fazer o contraste entre as partes. Um ponto importante para falar é que quando a gente faz um arranjo que é de voz, que tem uma melodia de voz, não é todo sempre, né? Mas muitas vezes pode acontecer que trazer a melodia da voz para o piano, principalmente aí que é uma banda, para reduzir para uma versão para piano, nem sempre a gente coloca a divisão certinha assim da voz com a sua letra e tudo, porque pode ficar estranho e até o contrário, se você deixar alongar, às vezes uma nota fica melhor do que cortar exatamente. Se o cantor, a duração da nota foi uma colcheia, você vai lá e coloca uma colcheia, mas às vezes você alongando mais, pelo sentido do que vem desenvolvendo o arranjo, fica melhor. Então, nesse arranjo, eu também coloquei a voz, muitas vezes não exatamente com a letra, a divisão da letra, tanto é que quando eu repito, eu faço igual, por isso que eu disse que é um arranjo mais simplificado, mas que está respeitando basicamente a linha melódica, não com seus detalhes de divisão rítmica da letra e tudo mais. Claro que isso é uma opção, fica a critério de quem está fazendo o arranjo. E como que eu então comecei a pensar esse arranjo, a estruturar? Primeira coisa é olhar a forma, quantas partes tem, o que que se repete, se tem introdução, se tem parte instrumental só. Depois olhar o estilo, né? No caso aqui um rock, um compasso 6 por 8. Então eu deixei bem marcado os tempos, sem colocar antecipações ou síncopas. Olhei também a harmonia, se tem mudança de tom e se essa mudança de tom está ligada de uma parte para outra. Junto com isso, as partes fortes, os crescendos, isso também já inclui olhar se essa parte já vai crescer, já vai modular. Ah, então aqui eu vou aumentar a densidade, vou fazer alguma coisa que demonstre que está chegando numa parte forte e que vai ter que ter esse contraste. Nesse arranjo, basicamente eu usei acordes fechados na mão direita com a melodia na ponta, o que permitiu um maior movimento na mão esquerda. Na mão esquerda, muitas vezes foram só notas do próprio acorde. Porque senão ficaria mais parado. Então isso permite encher mais o arranjo, né? E também a mão direita, às vezes coloquei também acordes aqui que não tem nota da melodia, também para preencher esses espaços. Então ficou aqui um acorde até
numa forma diferente, em arpejo, numa região mais aguda, para diferenciar a melodia. Como existe um movimento maior no baixo, então é importante que ele seja colocado de uma forma coerente, com uma linha melódica suave, por exemplo. Esse Mi aqui do Dó, eu passei para o Si, descendo para chegar lá no Mi, lá embaixo. Eu não vou fazer colocando o Si bemol aqui embaixo e dar um salto gigante para o Mi bemol. Na outra parte eu usei os acordes em blocos marcando cada tempo e as oitavas com notas pontuadas para dar uma ênfase no baixo. Para chegar nesse Si bemol, bem usando os extremos, com os graves e o agudo, tudo isso no crescendo, tudo isso vai dando uma maior densidade, porque eu vou preparar para chegar no refrão. Então, nessa parte, destaquei bem o Si bemol para chegar no Dó. Eu coloquei o Dó nessa oitava porque eu quis voltar, fazer um arpejo, voltar e chegar num refrão, que até ele fica um pouco menos forte. Essa parte é uma passagem sem a melodia. Então eu diferenciei colocando as oitavas e com um ritmo diferente do que já vinha. Nesse trecho onde eu coloquei esse Dó repetido, porque vai chegar nesse Si bemol bem forte, então é uma maneira de colocar uma ênfase nessa nota para a próxima que vai chegar. Nessa outra parte eu coloquei novamente as oitavas, pontuando dois acordes para chegar nessa outra parte em que eu coloquei a mão esquerda em arpejo, marcando cada subdivisão do tempo. Isso vai dando um movimento maior para chegar aqui, ó. Coloquei até um Si bemol porque a gente vai chegar no Dó e parar para ir para uma outra parte. Fá menor, né? Que já tem uma outra dinâmica, um outro ritmo que tem que ser mais calmo, assim, do que já vinha naquele movimento, justamente para ter esse contraste. E aí tem uma outra parada que depois retorna a música toda. Várias versões, como aqui é um arranjo para piano, para não estender muito, eu simplesmente fiz um acorde final aqui em Fá menor e terminei com um arpejo.